todos os confrontos das quartas de final da Série D estão abertos, tá? Ninguém já tá com a mão na vaga do acesso, mas tem os times aí que encaminharam o acesso, tá? Lembrando que quem passar dessa fase conquista o acesso para a Série C do ano que vem, então vamos ver como é que foram os primeiros jogos das quartas de final da Série D, quem é que tá com essa mão na vaga, então vambora, mete marcha e vamos nessa. Fala, torcedores e torcedoras fanáticas e fanáticos, eu me chamo Diogo Cunha, cara, se inscreve aqui no Torcedorismo, porque aqui a gente cobre todo o futebol brasileiro e a gente vai continuar cobrindo Série D até a finalíssima, beleza? Mas essa é a fase onde a gente conhece todos os times que vão subir de divisão, então, cara, se você tá feliz, deixa sua curtida aí, se você tá querendo saber mais informações, deixa sua curtida também, isso me ajuda a fazer mais vídeos sobre a Série D, beleza? Então, cara, os primeiros jogos ocorreram, né, a gente teve ali 4 partidas. E, cara, alguns times aí encaminharam a sua vaga, outros não conseguiram resolver nada, mas tiveram um bom resultado. Teve de tudo, tá? Teve de tudo, teve expulsão, meu irmão, teve jogo dominado completamente por um lado, mas que não conseguiu resolver, teve tudo. Eu vou botar a tabela aí na tela, porque assim a gente consegue visualizar melhor e a gente fala individualmente sobre cada jogo. Já dá pra ver muita coisa importante só de cara aqui, né? Como eu falei, cara, esse é o momento em que a gente vai conhecer os 4 times que vão subir de divisão. Então, meu irmão, todos esses 4 jogos aqui na semana que vem são finais, tá? Isso aqui pode mudar o rumo de um clube. É óbvio que tem muito clube que sobe, não consegue competir na divisão de cima, acaba caindo de novo, então não consegue capitalizar ali o que um acesso dá, né? A torcida fica empolgada. É óbvio que é um acesso para a Série C, não é um acesso para a Série A, porém, pode mudar a história sim de um clube. Tem diversos clubes que sobem da Série D para C, da C para B, da B para A, assim, tipo em sequência, né? Acho que o Cuiabá fez isso, alguns outros clubes já fizeram isso na história também, né? O Amazonas, por exemplo, subiu da D para C, da C venceu a C, tá na B e tá tentando sonhar ali na B nesse momento, né? Então, sim, esse acesso pode mudar a história de um clube, por que não, né? Então, todos esses 4 jogos aqui, ó, esses 4 jogos aqui na semana que vem vão definir o rumo, tá, de muitos times aí pelos próximos anos. Mas vamos falar sobre os jogos, os primeiros jogos dessa perna das quartas de final, né? O Retrô enfrentou o Brasiliense no que eu acho, né, no que eu chamei de o jogo mais equilibrado em alto nível, né, dessas quartas de final da Série D. E, cara, o Retrô foi melhor, tá? Foi melhor no cômputo geral, o Retrô foi melhor, conseguiu abrir o placar. No segundo tempo, o Brasiliense até tentou pressionar, mas o jogo ficou muito truncado, né? O Retrô se fechou, fez ali um bloqueio ali no meio de campo, ficou muito um jogo muito de meio de campo mesmo, né? Muita briga no meio. O Brasiliense tentou com alguns chutes aí de fora da área, mas não conseguiu ser muito efetivo, ficou um pouco mais com a bola ofensivamente o Brasiliense, mas não conseguiu furar a defesa do Retrô. Então o Retrô, mais uma vez, vence o jogo de ida jogando em casa. Dessa vez não foi por 2-0, que foi o que conseguiu contra o Manauara na rodada passada, né? Nas oitavas de final. Mas leva, sim, uma boa vantagem para a Boca do Jacaré. Não é uma vantagem que decide vaga, como eu falei, tá aberto isso aqui. O Brasiliense dentro de casa tem tido um histórico de goleadas, né? Um time que vai para cima, joga muito bem dentro dos seus domínios, se sente muito confortável. Mas o Retrô não é qualquer time que o Brasiliense vai conseguir golear, né? O Retrô é um time muito bem treinado, taticamente sabe o que faz, é bem postado, se defende bem, transita bem também da defesa pro ataque. Então o Brasiliense vai ter que ficar esperto aí com o contra-ataque do Retrô, porque um gol do Retrô pode resolver a partida no jogo de volta, né? Mas a situação é a seguinte, atual nesse jogo, tá? O Retrô tá com um gol de vantagem, então o empate dá a vaga para o Retrô na Série C. O Retrô vai para as semifinais e conquista o acesso para a Série C em caso de empate ou, obviamente, se vencer o jogo de novo, né? Então o Retrô joga por 2 resultados, pelo empate e pela sua própria vitória. Se o Brasiliense vencer o jogo por pelo menos um gol de diferença, né? Que para vencer o jogo você precisa vencer por pelo menos um gol de diferença, pênaltis, tá? Se for 1-0 Brasiliense, 2-1 Brasiliense, 3-2 Brasiliense, pênalti, decisão por pênalti, tá? Teremos um empate no agregado e aí a decisão por pênalti. Para o Brasiliense ficar diretamente com essa vaga na Série C e na semifinal da Série D, o Brasiliense vai precisar fazer 2 gols de diferença. Então, a partir de 2-0, 3-1, 4-2, vaga na mão do Brasiliense. Cara, olha, nesse momento aqui, essas primeiras quartas de final, essa primeira chave das quartas de final, a gente
tem um jogo muito aberto, né? Eu acho que o jogo de volta vai ser mais emocionante do que o primeiro jogo. Tende a ser assim, né? Os primeiros jogos das quartas de final geralmente são mais truncados. E é, a gente vê, meu irmão, pega pra capar no jogo de volta das quartas de final da Série D. Normalmente são assim, né? A gente vê muitos gols nos jogos de volta porque todo mundo quer subir. Ninguém quer ficar pra trás, tá? Então, assim foi essa primeira chave aí das quartas de final. Aqui, essa chave entre Itabaiana e 13, eu tinha dado favoritismo inicial, né? Para classificação ao 13. Porém, o Itabaiana surpreendeu muito, tá? Nesse primeiro jogo aqui. Cara, o Itabaiana foi para cima do 13, conseguiu abrir o placar. Depois o 13 acabou tendo um jogador expulso ainda no primeiro tempo. E foi aí que o Itabaiana, meu irmão, aproveitou de vez. Meteu logo 3 gols, meteu um 3-0 ainda no primeiro tempo. Parecia que ia resolver essa classificação ali, nessa partida, né? 3-0, primeiro tempo. Só que, meu irmão, tomou esse golzinho do 13. Foi ainda no primeiro tempo, né? Foi no primeiro tempo ainda, acho que foi no finalzinho, último lance do primeiro tempo. O 13 diminuiu e voltou melhor para o segundo tempo, o 13, tá? Tentou diminuir mais ainda para levar uma vantagem menor, né? Uma distância menor para o jogo de volta, que é em casa. Mesmo com o jogador a menos, o 13 foi superior no segundo tempo. E isso me surpreendeu, tá? O Itabaiana deveria e poderia resolver essa partida ainda aqui, tá? Nessa primeira fase. Poderia já estar comemorando a classificação para a Série C praticamente, né? Se mete uns 5 gols ali, já estaria classificado para a Série C com toda certeza, mas não. O 13 buscou esse golzinho, diminuiu a vantagem e deixou a chave aberta ainda mais. Terminou em alta o 13 o jogo, né? Jogando melhor, pressionando no final da partida, porém, não tem como negar que foi um ótimo resultado para o Itabaiana, né? O Itabaiana aí bota 2 gols de diferença para o 13 e agora é o favorito para ficar com a vaga, tá? Mesmo jogando pior do que o 13, mesmo o 13 jogando em casa, tendo um time superior, vai precisar tirar uma vantagem grande, tá? Então o Itabaiana joga por alguns resultados. A situação é a seguinte: Itabaiana vencendo de novo ou empatando, obviamente fica com a vaga. Se perder por um gol de diferença, ou seja, se o 13 ganhar por 1-0, ainda assim o Itabaiana fica com a vaga, tá? A partir de 2 gols de diferença, o 13 tem que fazer 2-0, 3-1, 4-2 para levar para os pênaltis, meu irmão. Aí é pênalti. Tá com a cara dos pênaltis esse confronto, inclusive, né? Pro 13 ficar com a vaga diretamente, aí vai ter que aplicar uma goleada, né? 3-0, 4-1, 5-2. Aí 3 gols de diferença. A partir de 3 gols de diferença, o 13 fica com a vaga. Vai ser um jogão. Esse jogo aqui é um desses jogos que eu tô falando que vai ser muito aberto, né? Anápolis e Iguatu. Foi o pior jogo dessas quartas de final, tá? Primeiro tempo ruim, segundo tempo saíram os gols, o Iguatu conseguiu esse empate, né? O Anápolis empatou o Iguatu na verdade saiu na frente, o Anápolis empatou depois. E cara, é o que eu falei, pra mim o Iguatu ainda é o favorito pra conquistar a Série C, pra conquistar o acesso para a Série C, né? Nessa chave aqui, eu acho que o Iguatu é uma das grandes surpresas dessa fase, né? Assim como a Inter de Limeira, mas o Iguatu, diferentemente da Inter de Limeira, tem jogado um futebol bom, né? Tem sido melhor do que seus adversários. Foi levemente melhor de novo do que o Anápolis. É difícil arrancar empates jogando fora de casa contra o Anápolis. E agora, meu irmão, tem tudo para decidir em casa e vencer contra o Anápolis para tentar essa vaga, né? A situação tá clara, né? Começa do zero de novo. Primeiro jogo foi empate. Se empatar de novo nesse jogo de volta, teremos pênaltis. E quem vencer fica com a vaga. Então, meu irmão, é o jogo decisivo, esse jogo aqui é como se não tivesse existido, e o jogo da volta é uma final única, quem vencer tá na Série C, e se der empate, vai pra decisão por pênaltis. A gente vai falar sobre favoritismo, vai fazer uma análise maior sobre time, sobre elenco, sobre suspensos, mais pro final da semana. Mas nesse momento aqui, os times, a vaga tá completamente aberta, é a vaga mais aberta de todas, essa aqui, entre Iguatu e Anápolis. E o último jogo, né, que na verdade foi o primeiro que foi jogado, né, foi o único jogo no sábado, entre Inter de Limeira e Maringá, deu óbvio, né? O Maringá dominou a Inter de Limeira tanto no primeiro tempo, quanto no segundo tempo, mas abriu só 1-0, né? Cara, venceu fora de casa, foi o único time a vencer fora de casa nessa primeira perna das quartas de final. Como eu falei, era o maior favorito a ficar com essa vaga na Série C de todos os times, né? Era o confronto mais dispare, né? Ou seja, o Maringá era muito melhor do que a Inter de Limeira, demonstrou isso em campo, mas não demonstrou no placar, né? 1-0 mantém o jogo vivo. Lembrando que a Inter de Limeira nas oitavas de final surpreendeu o Nova Iguaçu, conseguiu vencer fora de casa. E o Maringá foi surpreendido pela Portuguesa. Foi 3-1 o jogo, eu sei. Mas a Portuguesa abriu 1-0, estava melhor. Poderia ter feito o segundo. Teve 2 jogadores expulsos. Então o Maringá tem esse histórico. Porém,
É, foi um ponto que a gente tem que ter, um ponto de atenção ali na situação do Maringá. Mas não quer dizer que isso vai acontecer todo jogo, né? E a Inter de Limeira é um time bem mais fraco que a Portuguesa. Então, acredito que o Maringá fique bem tranquilo nesse jogo de volta. Mas a Inter de Limeira vai dar vida, não se engane. Todo mundo quer subir, todo mundo vai dar vida nesse jogo de volta. Não tem jogo fácil, tá? A situação desse jogo é a seguinte, né? O Maringá joga por um empate, né? Se o Maringá empatar ou vencer o seu jogo aqui jogando em casa, conquista o acesso para a Série C. A Inter de Limeira vai precisar vencer por 1 a 0 para levar para os pênaltis e 2 gols de diferença, 2 a 0, 3 a 1, para ficar com a vaga diretamente, tá? Então, Inter de Limeira vai ter que subir uma montanha íngreme. Já era uma montanha braba eliminar o Maringá. Agora então, depois de perder o jogo de ida em casa, fica uma montanha mais íngreme ainda. A situação dos times é essa, todas as vagas estão abertas. Coloca aqui embaixo aí. Pô, Diogo, eu discordo de você, cara. Eu acho que tal time já subiu, ou então não, eu concordo com você. Para mim, o jogo mais difícil vai ser esse, vai ser aquele. Comenta aqui embaixo pra gente trocar essa ideia. E ao longo dessa semana, a gente vai lançar mais vídeos esquentando aí esses jogos que vão definir os times que vão subir pra Série C do ano que vem. Então, cara, não deixa de se inscrever, tem mais Série D essa semana. O final de semana vai ser recheado de jogos decisivos. Se inscreve para receber todas as análises, os favoritos. Tudo que tiver que acontecer na Série D, você vai ver aqui no Torcedorismo. Deixa sua curtida se você esqueceu lá atrás. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu e falou.